brinquedo. Tem mais fundo. Vamos lá no brinquedo.
Lucas andava nas piscinas de bolinha com essas pernonas dele fácil, fácil. Mas eu, nossa, sofri pra andar. Meu Deus do céu. É muito pesada pra andar. Aí o comecinho tem pouquinha bolinha, mas quando vai ficando muita bolinha, nossa, muito, é muito cansativo. E hoje as crianças vão dormir bem, se Deus quiser. É só elas não, eu também. Oi, gente, pareci, eu estava na última vez que eu falei com vocês aqui, eu estava num parque, né, é um parque aqui do Shopping Catuaí, e as crianças amaram. A gente já viu que tem um outro shopping aqui em Londrina, que veio com outro parque também, bem legal, assim, de trampolim, tem cama elástica, enfim, estamos estudando a possibilidade de levar as crianças também. E eu estou aqui na minha bagunça, olha só. Na verdade, é o quarto das crianças, né? Que vocês sabem que é muito mais fácil fazer as coisas aqui no quarto deles do que no meu quarto, porque lá eles ficam entrando e saindo toda hora. E aqui no quarto deles, tipo, parece que eles se sentem em casa, daí eles não entram tanto. Aqui tá as coisas de maquiagem que eu acabei de fazer. Tutorial para o Instagram. Lá no Instagram eu tô postando mais essa questão de maquiagem, de produtos. Tô tentando focar mais nisso lá, porque eu sei que tem bastante gente lá que gosta desse conteúdo também. Aqui no canal eu tô mais dia a dia mesmo, mostrando aí, ó, bastidores, mostrando vida real, mostrando perrengue, mostrando faxina, enfim. E nas outras redes sociais, gente, cada uma eu tô focando em alguma coisa. Então, é importante que vocês me sigam, @bycarladias, em todas as redes sociais, para vocês conseguirem me acompanhar, acompanhar minha família. Eu tô pensando em voltar com o blog, estou pensando em voltar, né? Vamos ver se vai dar certo. E realmente refazer aí meu domínio do site e começar a postar as coisas que eu gosto muito, porque eu gosto muito de falar de maquiagem, eu gosto muito de falar de maternidade e maquiagem junto, que foi o mundo que eu tô me descobrindo mesmo, me realizando, né? A maquiagem, ela é capaz de transformar um dia ruim ou um dia não tão bom em uma autoestima, em algo que alegra a gente. Enfim, eu tenho certeza que vocês que são aí mães ou que já passaram por alguma doença psicológica ou que teve alguma mudança grande na sua vida, você vai me entender, né? Que a maquiagem, às vezes uma roupa nova, enfim, uma coisa que para muitos é supérfluo, mas que faz toda a diferença. Quando a gente faz algo com amor e com dedicação, e se olhando mais, se cuidando mais, se é que vocês me entendem. Bom, é isso. Então, hoje eu vou filmar aqui um pouquinho para vocês o nosso dia e tudo. Tá uma correria aqui, porque a gente vai cantar parabéns pro meu sobrinho hoje, e o Marcos ficou encarregado de fazer o churrasco, então é corrido pra gente. Porque a gente tem que se organizar mais e mais rápido, porque eu vou, né, ficar lá sozinha com as crianças, então a gente tem que se organizar mais. Mas é isso. Estamos na correria aqui e depois que eu me arrumar, eu mostro pra vocês. E tem essa baguncinha aqui pra guardar, né, meus amores? Porque quem pensa que gravar vídeo é coisa fácil e é pra qualquer um, tá muito enganado, né? A gente tem um certo trabalho. Eu, inclusive, preciso fazer alguns investimentos nisso, porque para melhorar a gente precisa investir, né? Ai, gente, eu recebi esse produto aqui da. Opa, não é esse. Recebi esse produto aqui, ó, do Boticário, pra eu estar usando a vitamina C. Tô amando por enquanto, mas depois eu vou fazer review lá no meu Instagram pra vocês, tá? Pra vocês acompanharem.
estou em casa, gente. Acabei de tomar um banho e é isso. Vim aqui só encerrar mesmo o vídeo, né? A gente foi lá na casa da mãe do Marcos. Agora a gente chegou e fizemos algumas coisas, passamos em alguns lugares, mas chegou, já foi todo mundo tomar banho. O Benjamin dormiu. E aí ele acordou, foi pro banho também, aquela luta pra ir no banho, ele tá numa fase muito complicada, assim, pra querer ir no banho, mas quando vai, não quer mais sair, sabe? Mas é isso, eu vou compartilhando mais com vocês, assim, dessa fase das crianças, que tá sendo bem desafiadora, e eu sei que muitas mães vão se identificar, então se inscreve aqui no canal, continua ligadinho aqui, um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! My world.